Fala de novo. Bora, bora, galera. Privilegiar, só Raider. Tá vendo aí o cara aprendendo a falar com a fechar com as câmeras? É, acostumado. Acostumou já, né? Acostumei já. Bora, levanta aí pra mim aí. Vou pegar a prancha. Ó o Gide Acula, olha, rapaz, olha, vai. Pula em cima do barco! Queria ver se ele batesse lá na. Hum.